Olá a todos e bem-vindos a mais um Pior Arsenal, hoje dedicado à Xbox original. E já tenho aqui uma pecinha para vos mostrar há algum tempo, dos nossos parceiros da marca Bitfunks. Esta é uma loja no AliExpress e vocês podem adquirir alguns dos melhores e mais práticos acessórios, nomeadamente para transformarem as vossas consolas retro em aparelhos que mais facilmente se conectam e transmitem imagem de melhor qualidade para os aparelhos modernos, como por exemplo as televisões HD, como para placas de captura, conversores como os famosos OSSC, retroscalers e etc. E então, com esta colaboração que eu tive com eles, consegui obter alguns adaptadores que me vão ser muito práticos, a começar por este adaptador HDMI, que transfere o sinal da Xbox original para HDMI. Isto basicamente é o mesmo sinal que um cabo de componente, este cabo que temos aqui, que é o cabo que nos permite que nós tenhamos a melhor qualidade de imagem possível na Xbox original, com resoluções entre os 480p e os 1080i. Ora, este cabo então contém aqui esta caixinha. Cá dentro temos um belo de um manual de instruções, o adaptador propriamente dito, com esta entrada para a Xbox original e aqui onde entra o HDMI. Um sempre prático, nunca é demais ter um cabo extra HDMI. Compatível com as TVs e monitores modernos com input HDMI e que suporta resoluções entre 480p ou 1080i. E compatível com aparelhos com sinal NTSC e PAL. Escolhi estes dois joguinhos, que eu acho que são alguns dos maiores clássicos e que existiram bem teste do tempo para a Xbox original, Dead or Alive 3 e o Project Gotham Racing 2, um jogo de 2001 e de 2003, e vamos então comparar a imagem deles com o cabo Composite e depois com este adaptador HDMI da marca Bitfunks. Ora, vamos começar então aqui com o gameplay do Dead or Alive 3, aqui com um upscale para 1080p a partir do sinal Composite. Apesar de tudo, a estar a avaliar assim a imagem, de repente considero que a imagem até é bastante boa, tendo em conta. Pode-se dever também um bocadinho ao conversor que está a fazer este upscale, mas obviamente nós podemos ver aqui alguns serrilhados, alguma distorção, portanto, nos limites da geometria. Assim como algum arrastamento de frame para frame. A imagem não é o mais cristalina possível, se é que me entendem. No entanto, o Dead or Alive 3, para um jogo que acabou de fazer 20 anos, continua bastante deslumbrante, diga-se. Vamos então aqui testar o Project Gotham Racing 2, ainda também com o cabo Composite. Vamos fazer aqui um Street Racing. Mais uma vez, eu considero que estes gráficos ainda são bastante impressionantes, tendo em conta o quão antigo o jogo é. Portanto, o jogo é de 2003, portanto temos aqui um jogo com 18 anos. Temos aqui um jogo com bons reflexos, boa iluminação, bons efeitos de sombra, uma boa distância no horizonte, não vemos assim muito pop-up. Mais um franchise falecido que era anteriormente exclusivo da Microsoft, do tamanho de fundo de estúdio Bizarre Creations. Vamos terminar aqui esta prova antes de depois passarmos para o nosso adaptador, aquele que estamos a testar hoje. E podemos fazer aqui uma comparação da qualidade da imagem. A minha performance não está a ser melhor. Vamos lá ver se eu consigo ultrapassar aquele carro. Duvido seriamente conseguir fazê-lo antes de terminar a prova.
interessante ver esta inteligência artificial bastante boa, com alguma agressividade e não passiva, como alguns jogos da altura, nomeadamente da série Gran Turismo, onde eu me lembro que os nossos oponentes seguiam apenas a linha estabelecida, sem grandes, sem correrem grandes riscos, nem nos tentarem fintar. Ora, isto foi então o gameplay com o cabo compósito, cabo normal, e agora vamos então testar aqui o adaptadorzinho da Bitfunks e ver então o quão melhor fica a imagem. E vamos lá ver se eu consigo fazer uma performance um bocadinho melhor aqui na corrida agora. Uma jogabilidade muito boa ainda. Sempre gostei dos jogos Project Gotham Racing pelo equilíbrio entre uma condução pesada, virar para o simulador, e uma certa acessibilidade e ser difícil, sei lá, perder o controle do carro e escapar, que o torna num jogo bastante equilibrado entre o arcade e a simulação. E acho que poucos jogos conseguiram fazer da mesma maneira desde então. Um jogo, por acaso, que eu considero uma espécie de sucessor espiritual muito bom e subestimado é, por acaso, o Drive Club para a PS4, que infelizmente teve um bocadinho triste. E se não estou em erro, continha alguns veteranos, precisamente da equipa que produzia esta série. Bem, agora é só tentar manter o primeiro lugar. Estou a fazer este gameplay sem a facecam, que é para depois poder comparar o gameplay sem a minha cara ali a incomodar. Com aquele carimbo da minha fronha. Mas a coisa que eu gostava muito aqui é que este jogo nos incentivava a correr alguns riscos, a fazermos drift, a mantermos sempre na linha e não tocarmos, portanto, nos limites do cenário. Depois seríamos penalizados, porque éramos depois avaliados com esses pontos de estilo, os cudos. Cudos com capa, que é algo que também este jogo herdou do jogo Metropolis Street Racer, que é uma espécie de prequela para a Dreamcast. Pois não sei se é impressão minha, enquanto ainda não estou a fazer a comparação direta, mas algo, sei lá, na diversidade das cores, talvez que sobressai à primeira vista. Bom, conseguimos passar desta parte do cenário, como há pequenino. Ensinar mais uma etapa aqui, tentarmos atirar o Aiate. Até de cima do seu round. Na mesma posição do combate anterior com o outro cabo. Ora, e agora vamos comparar então, neste caso, o Dead or Alive 3. Do lado esquerdo temos através do cabo Composite e do lado direito com o adaptador HDMI. Assim, lado a lado é muito óbvia a diferença. Temos, obviamente, tudo bem mais nítido do lado direito, as cores bem mais fortes, os contrastes, tanto os escuros como os brancos. E podemos ver que existe aqui menos temeliques, as transparências são bem mais feitas. Vejam, por exemplo, aqui nas telhas a diferença em termos de cores e de sombras de um cabo para o outro. Acho que é absolutamente inquestionável a melhoria com este cabo. Não esqueçam que o que isto faz é tecnicamente a mesma coisa que um cabo de componentes, desde que seja de boa qualidade, mas a vantagem aqui é de que com este adaptador HDMI nós podemos com mais facilidade ligar aos monitores e televisões convencionais,
dado que muitas das televisões e monitores atuais já não têm sequer entrada para cabo de componente. Agora aqui o Project Gotham Racing 2 e também podemos ver aqui ainda melhor se calhar do que no Dead or Alive, dado que consegui mais ou menos sincronizar a imagem, mais ou menos com o mesmo progresso na pista e obviamente existe aqui tanto o interface, nós podemos ver por exemplo ali um diz Car in Front e Car Behind, que existe assim um termelique muito estranho ali naquela, nas fontes, no tipo de letra, mas todas as texturas sobressaem muito mais. A principal razão, como dizia, em relação ao Dead or Alive é a maior resolução. Aqui neste caso este jogo corre a 480p, mas que está com upscale para 1080p, obviamente, mas também temos o upscale de 480i para 1080p do lado esquerdo, e é muito clara a diferença aqui. E agora imaginem terem isto a correr na vossa televisão principal e todos estes jogos clássicos da vossa Xbox original com esta qualidade fantástica. Este cabo é recomendadíssimo. Eu já vos tinha falado neste cabo anteriormente, inclusive em algumas das lives que eu faço a jogar Xbox original já o tenho utilizado, mas pronto, agora já sabem, já têm aqui a prova concreta das melhorias que este cabo faz, e já sabem, vou deixar o link lá em baixo na descrição para se vocês o quiserem adquirir. Espero que vocês tenham gostado desta demonstração da qualidade deste adaptador HDMI da marca Bitfunks, e quero mandar um grande agradecimento à malta da Bitfunks por me proporcionar acessórios fantásticos como este. Já sabem, tenho o link lá em baixo se vocês quiserem diretos para a loja deles, e já agora também um shout-out para a RetroScaler, que é uma loja parceira da Bitfunks que também tem uns bons acessórios. Claro que existe aqui algo a considerar, que é se vocês ainda jogarem com a vossa Xbox original numa TV CRT, o ideal será sem dúvida o cabo de componente SCART ou Composite, pois geralmente não temos a entrada de HDMI nessas televisões antigas, e aí o caso muda de figura. Espero que vocês tenham gostado deste comparativo. Sei que alguns de vocês já adquiriram este cabo entretanto. Se for o caso, digam aí nos comentários o que é que acharam dele. Qual é que tem sido a vossa maneira predileta de jogar? Tem sido numa TV CRT? Tem sido numa TV HD? E quais é que são os vossos jogos favoritos da Xbox original, já agora? Eu tenho muito conteúdo, nomeadamente da Xbox original, para vos trazer aqui em breve. Obrigado por terem assistido mais uma vez. Muito obrigado aos patronos por me continuarem a apoiar e deixarem fazer melhor conteúdo que posso. Se não fizeram ainda, não se esqueçam de subscrever, não se esqueçam de fazer like aqui, de partilhar o canal com os vossos amigos e, obviamente, de nos seguir nas outras redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e agora até TikTok. Independentemente do que possam achar sobre TikTok, tem sido uma plataforma porreira para fazer uns vídeos um bocadinho mais experimentais e mais curtinhos. Claro, tudo relacionado com cultura geek, por assim dizer, ou cultura nerd, como quiserem. Até à próxima, pessoal. Sejam felizes, sejam vocês mesmos e um grande abraço. Portem-se bem.